se faz um vlog. Já faz tanto tempo assim. De tempos em tempos eu estou espaçando mais o vlog na minha gravação. Então com isso eu tô ficando muito tempo, tipo, mais uma semana às vezes sem gravar vlog. Então, quanto mais você faz, quanto mais você treina, mais você consegue executar, mais você consegue fazer da forma certa. E teve um momento aqui do canal que eu tava produzindo, e aí eu dei uma pausa nisso. E aí nisso que eu dei uma pausa nisso, eu acho que eu esqueci como que faz isso. Então volta e meia, quando eu pego de novo pra fazer, eu me enrolo um pouco. Mas aos pouquinhos vai saindo, vai fluindo e vai voltando ao normal. Oi, eu sou o Rodrigo Baião, filmmaker, e seja muito bem-vindo a mais um vlog aqui no canal. Se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever e ativar o sininho pra você não perder nada, nenhum vídeo, nem a hora de quando eu postar o vídeo por aqui. Aqui a gente fala sobre audiovisual e eu compartilho a minha vida toda quarta-feira no vlog. No caso, toda quinta, porque esse vlog tá saindo na quinta-feira. Eu tô pensando em mudar o dia do vlog, então ainda tô vendo se eu vou conseguir postar na quarta, se eu vou postar na quinta. Eu quero fazer essa alteração pra gente poder ter mais tempo de um vídeo pro outro, de domingo pra quinta-feira. Então, esse vlog tá saindo na quinta-feira. Falar sobre um negócio também, que eu parei pra pensar esses dias, que é muito simples. Eu sempre tento fugir da massa, vamos falar dessa forma, e eu tava pensando sobre isso esse dia, eu parei e pensei, isso é real, porque assim, vamos lá, o que acontece? Geralmente, o pessoal que é filmmaker, eles seguem uma linha, e aí eu tava seguindo nessa linha também, aí eu parei e pensei, cara, peraí, tô sendo igual todo mundo, sabe? Então vamos mudar isso um pouquinho. Exemplo, eu só tinha roupa preta, porque eu sempre gostei de preto. E eu gostava, me sentia bem assim. Só que eu comecei a ver que tava todo mundo vestindo muito preto, saía na rua todo mundo de preto. E eu sempre era... Toda hora as pessoas chegavam pra mim e falavam assim, olha, você pode me ajudar? Onde é que fica tal coisa? Na loja X. Aí eu não trabalho aqui, senhora. Eu não trabalho aqui. Isso acontecia muitas vezes. Aí, desde então, eu nunca mais comprei camisa preta, roupa preta. Eu tô mudando todo o meu outfit já há um tempinho e aí eu tô comprando só roupa branca, cinza e só. Não tô indo mais pro preto. E outra coisa, o estilo de música que eu gosto de escutar não é o mesmo estilo de música que o pessoal gosta de ouvir geralmente nessa linha da nossa área. Por exemplo, outra coisa que acontece. O pessoal que é filmmaker, eles gostam de ouvir hip hop, gostam de ouvir rock, seguem mais essa linha. E eu não. O meu estilo de música preferido é o sertanejo, sabe? É totalmente oposto. Eu não conheço filmmaker que gosta de sertanejo e tá sempre postando, tipo, sobre sertanejo. Tá ouvindo uma música aqui ou ali no rádio e tá postando sertanejo. Se você gosta de sertanejo, você é filmmaker, tamo junto, cara. A gente é do mesmo grupo, porque não é comum, sabe? Mas é um estilo de música que eu sempre gostei. Mais um belo exemplo disso, que eu tento sempre seguir, e eu sempre bato nessa tecla, tanto lá no Instagram como aqui no vlog, eu já falei sobre isso algumas vezes. Cara, eu amo café e filmmaker é pré-requisito gostar de café. E só que eu amo café da forma que eu considero certo, sabe? É pouco café e um café bom, não aquele café preto que é só amargor. Eu gosto daquele café bom em pouca quantidade. Por isso que o início desse vlog foi eu fazendo o meu café, porque eu inicio a minha rotina, quase que saiu errado. Eu inicio a minha rotina todos os dias tomando meu café. Só que eu tomo só aquele copinho de café e não tomo mais nenhum no dia. Por causa da cafeína, eu sei que isso é uma coisa muito ruim pro nosso organismo e cada vez mais eu tento seguir uma linha um pouco melhor pra minha vida, sabe? Então eu bebo no máximo 65ml de café, que é o que cabe naquela xicrinha, e não tomo mais nada do tipo no dia. Outra coisa é energético. Eu vejo muito, muito filmmaker tomando energético, postando que tá tomando energético, coisa do tipo. Cara, pesquisa. Energético não faz bem nenhum pra sua vida. Nenhum, não tem nenhum benefício que você possa falar, pô, vou tomar energético porque faz bem pra tal coisa. Não faz, não faz. Isso não é legal. Pense um pouquinho na sua saúde, cara, e não tome energético. Então eu gosto de fugir dessa massa. Você não vai me ver tomando energético, muito menos postando sobre isso, nem nada do tipo. Uma outra coisa é que no último vlog eu falei pra vocês que eu tinha voltado a utilizar o Premiere.
Desisti. Porque eu botei ele aqui no meu computador, só que ele é meio pesado, sabe? E aí, o melhor, tipo, na parte de renderização, o DaVinci foi muito mais rápido do que o Premiere na parte de renderização. Renderizava muito mais rápido. E como eu preciso de algo muito rápido, eu tô utilizando o DaVinci aqui para algumas coisas que eu tô precisando fazer rápido. Só que eu baixei o Final Cut, então eu tô com aqueles 3 meses grátis do Final Cut. Então eu tenho 3 meses para aprender, ver se eu vou me adaptar. E se eu me adaptar, eu vou lá e vou começar a utilizar o Final Cut. Vou comprar e vou utilizar o Final Cut. Ultimamente eu tô tentando investir cada vez mais o meu tempo aqui nos vídeos para poder fazer a thumbnail, porque eu sei que é algo muito importante. E aí, tava eu aqui fazendo, e aí às vezes eu levo o vlog, como é algo que eu vou mostrar um pouco o meu dia, são poucas as vezes que eu pego a câmera, mostro, falo um pouco, é algo mais no flow, eu nunca tenho roteiro nenhum aqui pro vlog. O que eu sinto, o que eu tô fazendo, eu vou mostrando pra vocês. Diferente do vídeo de domingo, que eu tenho um roteiro, que eu vou fazendo tudo, que eu preparo o vídeo inteiro. E às vezes eu perco mais tempo fazendo a thumbnail, preparando aqui uma ideia pra poder fazer a foto, que no caso eu não faço uma foto, eu começo a gravar, e aí eu faço um vídeo aqui de eu fazendo as coisas, e aí eu vou lá e boto a minha cara depois e pego um frame daquilo ali. Porque assim, se eu fosse fazer a foto, aí depois eu ia ter que ir pro Lightroom pra poder editar a foto, pra depois eu ir pro Photoshop pra poder fazer a thumbnail, então eu prefiro fazer tudo em um vídeo. Eu começo a gravar um vídeo, aí eu faço todas as poses que eu preciso fazer, e aí eu vou lá e depois pego aquele frame que já fica na mesma cor do vídeo, na mesma tonalidade que eu tô fazendo. Pra mim fica muito mais fácil. Mas mesmo assim, eu perco muito tempo fazendo essas poses e editando depois no Photoshop. Chegamos ao fim do vlog. Se você gostou e assistiu até aqui, muito obrigado. Deixa o seu like, que é muito importante pra mim. Não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho pra você não perder nada e nem o dia que eu postar esse vídeo. E eu queria fazer uma pergunta pra você que ficou até o final. Qual o melhor dia, na sua opinião, pra eu postar esse vlog? Quarta-feira ou quinta-feira? Comenta aqui pra mim, por favor, que me ajuda a entender como que vocês gostam desse conteúdo aqui, tá bom? Não esquece de me seguir lá no Instagram, @rodrigobaionwar, e eu espero ver vocês no próximo vídeo, ou melhor, é isso mesmo, eu espero ver vocês no próximo vídeo. Até lá, valeu, falou, tchau!